Bom, no vídeo de hoje a gente vai fazer a instalação dessa belezinha aqui no sandeirinho, etapa por etapa aí das portas, vai ser dianteira e traseira. E traseira. Beleza? Confira mais imagens aí. Bora. Galera, olha a porcaria que é. Tá focando aí a parte aqui? Olha isso. Olha só. E olha esse papel. Ó. Ruim, leve. Aí o que a gente vai colocar é esse daqui. Nossa, é até mais pesado. Olha aqui. Olha a diferença. É até mais pesado, muito mais pesado. A diferença do imã aqui para esse imã aqui. É enorme isso aqui. Dá até pra fazer um agachamento. É isso aí. Vamos colocar lá. Aí, galera, instalação da porta com a manta acústica. E agora tá instalando os fios e colando o crossover, que fala, não? É. Crossover aqui, ó. Essa peça aí. Aí, galera, primeira porta finalizada. Colocou o Twitter aqui, ó. Top. Aqui. Agora vai colocar a porta. Porta montadinha, deu certo. Detalhezinho aqui que não tinha. Tá meio escuro, mas acho que tá dando pra ver. Aí, ó. Bora pra mais uma. Isso, ó, foi 3 horas pra montar só essa porta aqui. Não, agora é fácil. Mas agora vai ser fácil, galera. Ó, substituição dos alto-falantes aí de trás, dianteiro. Não, traseiro. Traseiro. Traseiro, coaxiais. Olha só Não é nem coaxial essa porra. a vagabundagem. Aí esse aqui é o que vai entrar. Vai sujar, tá problema? Não tem problema. Esse que vai entrar. Tá focando? Ó. Esse aqui que a gente vai substituir. A diferença. E a mão como que já tá? Uma e... Uma e tanto da manhã já. Vamos lá. Falta. E aí, galera, terminamos. São 2h30 da manhã. 2h40. 2h40. Terminamos tudo. Fizemos as 4 portas lá. Deu trabalho, hein? Nossa. Muito trabalho. Nossa, A gente começou, era 8 horas da noite, 8 e pouco. 8 horas. Terminamos 2 e pouco da manhã. Eu vou colocar aqui, ou aqui, no vídeo, o horário que a gente começou e agora que a gente terminou. Aí a gente saiu pra dar uma volta pra ver se o som ficou bom. Nada a ver, né, mamita? Que tava. Nossa, aí a gente colocou, tava muito bom o som, muito bom. Aí a gente chegou aqui na garagem,
arrumou o médio, né? E abaixou totalmente o agudo. O som tava com um agudo muito forte e não tinha muito médio. Eu tinha tirado o médio. Isso. Numa pré-configuração antes de ir. Aí agora a gente acabou de acertar a configuração e nada a ver do que tava. O som Aí a ficou gente chegou aqui na garagem e a gente fez essa alteração e, tipo assim, mudou muito mais do que tava. Já tava bom. Melhorou mais ainda. Aí foi, melhorou mais ainda. Ficou assim, sensacional. Ficou muito bom mesmo. Deu trabalho. Deu muito tá trabalho. Pronto, tá feito. Talvez mais pra frente o grave do carro não ficou muito forte, não ficou um grave. Eu achei que ficou muito bom. Ficou bom, mas não ficou tum. Talvez no futuro a gente coloque um subwoofer lá no porta-malas pra poder suprir mais o grave, porque o resto, médio e agudo, é cristalino. Você pode subir todo o volume do carro. Sim. O som não distorce, é muito mais forte do que era original. O som original é um lixo, é uma porcaria. Eu achava que ele exagerava, mas não. Não, realmente o som era com o ruim. que tá agora, O som era muito ruim. E na hora que você pega, imã, né? Aquela parte de baixo. Você sente que o que tá agora é muito mais pesado. Qualidade, né? Uma qualidade. O acabamento E da outra, peça. colocar a manta acústica. É manta acústica, né? Isso. Fica outra coisa. Você colocar a manta acústica, fica outra coisa. É muito, muito bom. Você fica com um som isolado ali pra você. Agora Muito fazendo bom. Jorge, quem sabe? Não, agora o Jorge tem que ter o difusor. O som é depois. Mas então foi isso aí. A gente deixou aí umas imagens pra vocês verem. A gente deixou o timelapse ligado aí. Pra vocês terem uma noção de como foi mais ou menos o processo. Não dá Não pra deu passar, pra filmar parte por parte, porque né? impossível. Nem tipo, ele sabe instalar tudo, mas tem coisas que a gente quebrou a cabeça e demorou pra fazer e tal. Aí até filmar tudo isso é 5 horas de vídeo. Até com a mão suja ainda. Tá Mas não dá pra transplantar essa ideia do áudio, né? A gente não consegue filmar e demonstrar isso, falar, nossa, o áudio melhorou, olha como tava antes, como tava depois. É muito difícil passar isso, tanto que a gente nem filmou o áudio antes. Vocês vão ter que acreditar na palavra da gente, que era ruim e que tá muito melhor agora. Foi satisfatório, assim, é que eu falei, supriu as nossas expectativas, a gente tava com a expectativa lá em cima e elas foram atendidas. Foram. Faz assim, vocês vão numa agência da Renault, entra no Sandero ou do comum, não precisa ser o RS não, é a mesma coisa. É a mesma merda. Aí você ouve e vê lá se não é ruim. Pra mim não era, porque eu não entendo também de som, então era 3. Agora só tá nota 7, nossa, 8. É muita diferença. Tá Era um melhor. Lixo. Nossa, e o acabamento. Tá melhor que do A3. Eu achei tá melhor do que do A3, eu também achei. Tá bem melhor. Muito melhor. E o do A3 é muito bom. Mas é isso. Muito bom. Obrigado aí, Gearheads. Valeu, é nóis. Até a próxima.